Isso é só um pedacinho. Pro filho de Bolonha é tudo uma vergonha. Manifestação pacífica, não se esqueça. Governo, escuta, estudar, céu e luta. Governo, escuta, estudar, céu e luta. Governo. Luta, estudantes estão em luta. Governo, luta, estudantes estão em luta. Deixa eu filmar. Esse governo não tem educação. Vocês do finais não. Esse governo não tem educação. Vocês do finais não. Esse governo não tem educação. Este governo não tem educação. Para o ensino, postos dois. Para os bancos vão milhões. Para o ensino, postos dois. Para os bancos são milhões. Para o ensino, postos dois.